Gente, aqui todas as paredes do hostel são escritas. Na entrada, na saída. Aí eu deixei um bilhete aqui, ó. Vamos ler o meu. Jogando meu corpo no mundo, andando por todos os cantos e pela lei natural dos encontros, eu deixo e recebo um tanto. Muito fofo, o rosto é todo rabiscado por mochileiros que passaram por aqui. Tem muita coisa do Brasil pra todo lado. Coisa grátis, coisa grátis, tudo grátis. É só colocar a pazinha, colocar no congelador. Tá puto, sorvetinho. Isso, são 4 graus. Aquilo ali é uma mulher de saia. Me explica, produção. Me explica. A atração da Eslováquia são estátuas. Algumas têm história, como essas aqui. E tem umas que são feitas do nada e, tipo, são muito engraçadas. Tem estátua pra todo lado, na cidade inteira. A gente vai entrar aqui no Slovak Pub, onde tem as comidas típicas. É aqui, Deus. Minha três calças não terminam. Não dobro. Comer a tal da sopa de alho com queijo e pão, ou nhoque de batata. Olha aqui esse prato típico que eu pedi, é um pão que vem tampado. Aí dentro tem sopa de alho com muito queijo. É só alho e queijo, né, Isa, a sopa? É só alho e queijo a sopa? E esse aqui é um refrigerante que chama Cofola, que ele tem sabor de Jäger. E as meninas pediram um nhoque de batata também, que é tradição aqui, com queijo e bacon. Show, muito bom. É bom, Gabi? Gostou? Achei incrível a Bratislava, olha essa decoração de Natal. Bonequinho correndo, as arquiteturas tão lindas, a comida é gostosa. Tava bem frio hoje, 3 graus, mas sensação, sei lá, de zero, tava muito, muito frio. Adorei a cidade, a gente fez um tour. Fiquei aqui só um dia, mas foi suficiente pra ver tanto que é bonitinha. Era bem pequena, faz um dia. Agora a gente só veio patinar um pouquinho na pista e vai embora. É isso que eu tinha na Bratislava. Mas eu adorei a cidade. As estátuas, as pessoas, a comida. E o frio.